E a vitória no dia 27 de setembro é essencial para o desenvolvimento do nosso concelho, para o progresso do país, para criar condições para que cada vez haja menos pobreza em Portugal, criar emprego para os jovens, só se consegue com desenvolvimento, pois essa vitória de 27 de setembro é importantíssima também para o Alentejo, é importantíssima para o concelho de Évora. E eu considero-a a primeira volta do grande combate que se trabalhará depois nas autárquicas no dia 11 de outubro. Vencer as eleições legislativas, considerar José Sócrates o novo Primeiro-Ministro e conseguirmos ganhar com uma grande vitória, uma expressiva vitória, no dia 11 de outubro, são as tarefas essenciais para as quais esta multidão que aqui está hoje nos vai ajudar a conseguir resolver. Viva o Partido Socialista, viva o Alentejo e viva Évora! Ontem, no debate que aqui já falou o mestre João Cotileiro, Manuela Ferreira Leite exortou José Sócrates a mandar calar os seus camaradas, e a expressão é dela, que no Alentejo reivindicam o TGV como um pivô fundamental para o seu desenvolvimento. Nós conhecemos José Sócrates, nós sabemos que ele nunca o faria, que a sua cultura é uma cultura de diálogo, de respeito e de grande ambição para o país. Mas nós, alentejanos, nós, com o Rondão que está aqui à frente, com o Zé Ernesto, nós podemos responder daqui à doutora Manuela Ferreira Leite e podemos dizer que não, doutora Manuela Ferreira Leite, nós não nos calamos, nós lutamos por aquilo que acreditamos, que é melhor para Portugal e que é melhor para o Alentejo. Só lamentamos, e eu digo-vos que lamento muito sinceramente. E deixo aqui esta pergunta e este lamento. Eu lamento não ter ao nosso lado, nesta luta, os candidatos do PSD pelo distrito de Évora, os candidatos do PSD pelo distrito de Beja, os candidatos do PSD pelo distrito de Porto Alegre. Parece que eles sim se deixaram silenciar. Caros amigos, no passado nós prometemos e cumprimos. Agora, não prometemos nada que não possamos conseguir. No ano passado, pela primeira vez, desde há décadas, nós atingimos aquilo que era um sonho para a minha geração. Ter mais de 1% da riqueza produzida no nosso país investida em ciência e em desenvolvimento. E atingimos no ano passado. E pela primeira vez tivemos mais investimento do setor privado do que do setor público. Isto é um bom sinal. Porque não há economia que tenha futuro sem que as empresas investam em investigação e desenvolvimento, sem que investam em inovação. A nossa economia fica mais forte, com mais investigadores. O sistema científico português melhorou muito nestes 4 anos. Afinal de contas, foi disto que vos falei há 4 anos atrás, quando vos vim aqui apresentar o plano tecnológico e vos falei na aposta no conhecimento, lembram-se? Quando vos falei na aposta da ciência, lembram-se? Foi isto que fizemos. Nestes 4 anos, nós demos um pulo, avançámos no campo da ciência. Pela minha parte, eu não me resigno a um país periférico. Pela minha parte, passou a época de um país atrasado. Eu não quero que Portugal fique fora da rede de alta velocidade
em nome de um futuro melhor para o nosso país. E não me peçam para disfarçar. Esta é uma questão absolutamente central. Eu acredito que a nossa economia tem muito a beneficiar deste projeto. Eu acredito que o futuro do nosso país depende muito deste projeto. E eu não quero ficar mais uma vez na condição de país atrasado, de país que aceita ficar periférico, país que aceita ficar de fora. Eu não quero isso. Eu sou de uma geração que se pode queixar das gerações anteriores, onde isso aconteceu, que não fizeram os investimentos que deviam. Eu não quero que as futuras gerações se queixem desta geração por não ter feito o investimento que devia. É por isso, caros amigos, que o nosso projeto é este. Candidatamos-nos em nome deste projeto. Vencer a crise, ajudar as empresas, ajudar as famílias, retomar o crescimento económico, sermos um dos primeiros países a fazê-lo, mas também modernizar o nosso país em nome do conhecimento, da inovação, da tecnologia, mas fazê-lo de forma a que ninguém fique para trás, de forma a que não deixemos ninguém na beira da estrada, fazê-lo como sempre o PS o fez, com justiça social. É em nome deste projeto de futuro, que vos convoco para esta campanha eleitoral. É para isso que peço o vosso apoio, a vossa confiança, o vosso entusiasmo, a vossa energia, a vossa ambição. Viva o PS! Viva o PS! Viva!